Começamos com a notícia de que um bebê morreu na travessia do Canal da Mancha. Mais de 50 pessoas morreram só este ano tentando chegar ao Reino Unido em embarcações precárias. Autoridades marítimas informaram nesta sexta que durante uma operação para resgatar migrantes que caíram na água perto de Ouistants, na região norte da França, 65 pessoas foram resgatadas, mas um bebê foi encontrado inconsciente na água e foi declarado morto. Com esse caso, chega a 52 o número de imigrantes que morreram em 2024 durante tentativas de atravessar o Canal da Mancha. Esse é um recorde desde 2018, ano de intensificação das travessias em embarcações precárias. Segundo as autoridades britânicas, os barcos estão cada vez mais cheios, com 53 passageiros em média, contra 13 em 2020. Entre junho de 2023 e junho de 2024, 18% das Pessoas que chegaram nestes barcos eram procedentes do Afeganistão, 13% do Irã e 10% do Vietnã. Desde o início do ano, mais de 26 mil migrantes chegaram ao Reino Unido depois de atravessar o Canal da Mancha.